Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Section Skate Sim, um novo jogo de skates. Bem, um novo jogo, salvo seja, este jogo já está em produção há uma série de anos. Eu próprio já trouxe para o canal no final de 2017, reparem, há 4 anos, há quase 4 anos que eu joguei uma primeira versão deste Section, e é um jogo que já está em produção desde 2015 por grandes fãs da modalidade skate e para ser uma espécie de um sucessor espiritual da famosa série Skate da Electronic Arts, que por sinal vai ter um novo jogo em breve. Bom, este é um novo jogo que foi que entrou no catálogo da Namco, que é distribuído pela Upload em Portugal, que nos mandou um código para a PlayStation 5, e isto é a versão final, a versão definitiva do jogo. Vocês sabem que eu adoro jogos de skates, e portanto, estou a ver uma versão final. Eu lembro-me de ter jogado a demo bastante interessante, sobretudo a nível de controlos. Pronto, vamos ver o que é que o jogo evoluiu. Obviamente que eu não me lembro ao certo. Lembro-me que havia uma demo, a demo era numa prisão, penso eu, que nós andávamos ali de skate. Bom, editar o nome do skater, obviamente vamos dar-lhe o nome de Split, para sermos originais. E pronto. Gear, podemos, ok, podemos... já percebi que vamos desbloqueando equipamento, faz parte deste tipo de skates. Para já, vocês sabem que eu sou muito simples em que diz respeito. Tá fixe. Já sabem então que podem editar a vossa personagem, o vosso skater. E este jogo tem sido bastante elogiado. Para já, em termos de gráficos, cresceu bastante. O jogo era bastante simples em termos de gráficos. Can we leave my eyes? You actually come. Ok. Ok, isto é basicamente o tutorial. Ok, os dois botões é cada um o seu pé. Ok, cada pé. Não dá para mexer a câmera, portanto é só mesmo um tutorialzinho para fazer. R no turn when pushing. Ok. Para virar. Ok, já aqui começa logo uma diferença, que é, em vez de usarmos os analógicos, usamos os gatilhos para controlar a direção. Malta, podem ver, cabeça cortada da personagem, o protagonista é mesmo o skate. Quase que a personagem em cima do skate é meramente cosmético, porque o que interessa é a física, é a tábua, são estas rodas, os tracks. E então? E reparem, outra coisa que eu noto, a textura do chão, eu não noto no comando, infelizmente não me está a fazer feedback, mas em termos de som, podem ver. Oh meu Deus. E a física da tábua também em cima dos tracks também me parece muito interessante. Ok. O objetivo é ser a meta, a gente até complica um bocado os objetivos iniciais. E está muito bonito o jogo. Temos cenário. Ok, vamos voltar a ler aqui a conversa. Pick up your board for pressing. Ok, pelo visto dá para andar a pé, obviamente. Fiz. You made it. Ok. Bora, a gente quer andar. Do the regular tricks. Ok, pronto, como eu estava a dizer, pera, vamos bater, calma, estava-vos a dizer então que os gatilhos controlam a direção, e para quê? Porque os analógicos vão controlar os truques, ou seja, os ollies, os flips e isso, estão a ver, para a frente e para trás, nose, back, muito bem pensado, e o objetivo é fazer... Deixem ver se eu consigo fazer. Cá está. Boa. Então, fiz uns truques. Ok. I'm so proud of you. Então, vamos lá. Um ollie-zito. Bem, isto é muito que se diga. Isto não é nada fácil, porque isto quebra as convenções todas. Eu nem me lembro sequer se o Section original, a demo que eu joguei,
era assim tão radical no que diz respeito. Portanto, eu ainda estou a tentar controlar a câmara. Por isso é que eu estou a fazer truques sem querer, porque estou a mexer no analógico como quem quer. Lá está, a minha mente a pensar na câmara, não é a câmara. Ok? Rodar é com os gatilhos. Ao ponto de só com a inclinação a física mexeu, nem sequer pedalei. Podem ver aqui. E eu continuo, é preciso uma grande habituação. Ok? Então, ele está-me ali a explicar, obviamente, eu é que não estou a ligar nenhuma. Regular tipo. Pull and hold down to crouch and flick. Ok. Ok. Boa. Noli. Noli trick. Push and hold up to crouch. Push and hold. Isto não é nada intuitivo, malta. É, quer dizer, ao fim e ao cabo, se nós nos abstrairmos dos comandos tradicionais dos jogos de skate, sim, ok. Portanto, rodar, queremos fazer um truque e acabamos. Acabamos por usar. Já está, estão a ver, para rodar usamos os gatilhos, para rodar o skate debaixo dos pés. Enfim. Ok. Boa. Três truques. Bora. Double tapping. Uau. Boa. Isto é muita coisa. Por isso é que o jogo ganhou o nome de Skate Sim, por alguma coisa a dizer. Ai, gira da mal. It's okay, now the dentist can do. Boa. Tinga. Ups, lá se vai skate a voar. Ok, três truques. Regular fakie trick. Pull and hold. Up to crouch. Ok. Ué. Não. É isso. É isso. É isso. Quando começamos a tomar o jeito. Revert. Ok. Metemos ali uma marca. Ai, vamos espalhar, já sabia. Speed and timing is everything. Spam. And wait for the front track. Ok. Não sei o que é que queres fazer daí, mas vais-te banhar e. Ai! Quase! Não? Boa. Ele nem sequer usou os braços. Vai de cabeça ao chão. Do any trick, don't. Ok, temos que fazer aqui um truque. É isso. Ixi, até se ouve. Au! Bem, a dor. Muito cedo, muito cedo. Exato. Uau! Não deu? Deu, pois. Sorry, I was looking. Oh, come on. Ah, ok. Fomos para o mesmo sítio. É os marcadores, se nós queremos repetir, já existia nos outros jogos do skate isso. Metemos um marcador em sítios específicos onde queremos
executar um tubo, um truque, um grind, um ferro, por exemplo, e então são fast travels para o ponto onde queremos repetir o truque constantemente. Vamos lá? Ah, o gajo não viu, quer que eu faça o truque outra vez. Bora lá. Boa! Foi bom, sim, senhora. Ok. Deixa eu fazer grinds, é isso? Vamos, siga. Só tenho é que me habituar para vir ao skate aos gatinhos. Que funciona muito bem, só que a minha mente ainda está muito naquela de usar os analógicos. Ok. Vou marcar aqui, tudo bem. Agora é para o grind. Vamos lá ver. Ok, sem stress. Puf, isto vai ser complicado. Ah, eu ponho-me logo a inventar com... Não. Bolas? Então, agora nem consigo fazer um ollie. Ah, era quase. Só quem andou de skate sabe os quantos malhos e falhanços, dezenas e centenas de vezes, até conseguirmos obviamente fazer o mínimo que seja, que nos dá um entusiasmo para continuar. E malta, este jogo simula exatamente isso. Eu podia estar aqui o resto do vídeo a malhar que se farta. Pronto, e é isto, e partir todo. Espero que dê troféu. Ok, esquece isso. Ok, falta-me agora acertar com a cena, né? Quase. Bem, nem sequer te aguentas. Ah! Nope. Muito bem, não. Também não. Continuo com... É que é um analógico para baixar e o outro analógico para fazer o ollie. Agora reparem a quantidade de movimentos que temos que decorar. Portanto, é normal que o nosso cérebro esteja aqui até começar. Vamos ver. Está bem, está. É giro que ele nunca mete os braços. Parece um dummy a espetar-se para o chão. Ui! Ah, caraças, não consegui sair. E depois é isto, quando a gente consegue fazer uma coisa fixe. Boa, deu. Não era o grind que tu querias, ele queria um grind com uma tábua e não com os trecos. Que era assim mais ou menos, né? Pois. Opa. Também não. Uma pessoa faz um sem querer. Também não. Muito baixinho. Ah. E pronto, malta. O vídeo iria ficar horas e horas, já sabe. Que este jogo nos faz isto, que é treinar, tutorial, obviamente. Eu já tinha lido que o jogo não era nada amigável. Dá para fazer o modo mais fácil, mas isto é um modo normal e eu acho que é assim que devemos jogar.
Malta, o jogo já está completo, já o podem adquirir. Quem gosta de skates, acho que é o melhor. Eu já tinha ficado com muito boas impressões na demo do jogo. Podem ver até o vídeo no canal, procurem o section no canal. Este é só um bocadinho do tutorial para vocês verem aqui um bocadinho. Eu não sei se depois o jogo tem um modo história, um open world. Eu acho que é um open world com algumas atividades. Mas pronto, fica aqui então este vídeo da apresentação. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que é só um cheirinho e não foi uma exibição propriamente, mas para vocês verem o primeiro contacto, acho que é o objetivo destes vídeos, que é eu como jogador pegar no jogo a primeira vez aquilo que a gente passa, que é o que todos passam, que é aprender a jogar ou fazer tutoriais. E portanto, digam nos comentários o que é que acharam, deixem um like para apoiar este vídeo e vemos no próximo. Um grande abraço.